मणि पाक मैं हूँ मणिपा पद्मे हूँ ओम मणिपात पद्मे हूँ

Om mani, om mani padme hum. Om mani, om om padme. Om padme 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 É isso aí. Maneira nova de começar o nosso podcast. Que maneira maravilhosa. Eu até estava conversando com eles aqui. Vamos colocar isso em todo podcast, todo, primeiro, todo episódio <laughs> nós vamos começar com uma mancanização, com uma música. Hoje estamos aqui, novamente reunidos aqui para celebrarmos a espiritualidade, o universalismo com mantras, agradecendo aí essa abertura maravilhosa, minha amiga Cris Miguel, professor Wagner Borges que proporcionou esse encontro aqui e é isso aí o espaço hoje é, é destinado a vocês para a gente poder falar sobre os mantras, os significados, né, a música e já que nós começamos com Om um Mani Padme Hum, né, vamos já entrar nisso, né nesse significado, na, é, nessa egrégora maravilhosa. A palavra está com vocês aí para as considerações. Começa aí, Cris. Bom, eu quero <laughs> dizer que eu fiquei tão feliz, tão feliz, tão feliz quando o Wagner me convidou para a gente fazer essa live, esse podcast, você de estar aqui, que eu fiquei uma criancinha, né? Preparando <laughs> tudo, preparei vários mantras algumas coisas aqui com bastante carinho com bastante amor muita coisa que eu aprendo lá no IPPB com o Wagner então eu vou trazer os mantras e ele vai comentando aqui legal e olha quem está aqui hoje pessoal o o Rama Mama, novamente está aqui participar. veio participar <laughs> vamos para cá para baixo agora bom pessoal tudo tudo bom Fael então, que legal estar aqui com a Cris, cara. A Cris, que é minha amiga. A gente é amiga há mais de 20 anos, é, né, Cris? Foi em 2000 a gente, que eu comecei é, a gente É, a gente já fez tanta coisa não, junto. A Cris é multitarefa: <laughs> ela canta, ela dança, ela compõe, ela, ela é artista, faz bonequinho, ela é, é completa, né? E aí, a gente vai fazer hoje, ela vai cantando os mantras e eu vou traduzindo. Depois a gente pode abrir ah, para perguntas, né? Aí, se você quiser, eu já explico o Mani Padme Rum. Aí daqui a pouco ela vai fazer o Harerama, Hare Krishna, depois um do Ganesha. E eu pedi a Cris também para trazer algumas canções da Preta Velha, por exemplo, Nanamburoquê. Sabe, é bem eclético mesmo, ela domina várias áreas, né? E que e são aí... as canções que a gente faz lá no grupo de estudos de quarta. Sempre Isso. eu. eu... Por esses últimos anos aí, eu vim tocando no final das aulas para o pessoal, então a gente faz mantras, cantos xamânicos. Cantos é, e é legal porque vezes. lá no, no grupo de IPPB de quarta, que é um grupo fechado, são 120 pessoas, a Cris tá lá há anos, então ela canta os mantras no final das nossas reuniões. tá lá o Rodrigo Betim também, que toca a flauta, e também participava do grupo Áureo Corrá, né? que também cantava mantras para gente lá no final. Aliás, o Áureo Desde a pandemia ele ficou mais recluso, está trabalhando muito em estúdio. Áureo, se você estiver assistindo, cara, aparece, sai da toca, fala para ele também isso. É, Áudio, tá todo mundo perguntando de você. <laughs> e aí, vamos bater esse papo aí sobre mantras, fazendo essa tabelinha. Ela toca, canta e eu explico os mantras. Maravilha, são bate-bola muito legal, né? É. Nós tivemos a oportunidade de ter aquele trabalho também muito na minha chamânica, dos perosferos. Foi, foi muito foi bonito. muito conectivo. Uhum. Eu senti uma conexão muito grande com a música. Ai, lá, que né? vem bom. Aqui, <laughs> Rama, vem cá. Vem. Pessoal, o Rama teve meio doente, teve uma infecção intestinal muito grave. Ficou três dias internado. Aí ainda está meio em recuperação, eu trouxe ele para cá. Não tinha ninguém para ficar com ele, ele está meio cobrando atenção. Então. Releva aí os latidos dele. Ele é um paciente convalescente aqui. Eu tive que trazer ele para cá. colocar o microfone poxa? E toda vez que a gente estiver aqui com o Rama, é isso aí, pessoal. Vai rolar uma levantada, uma saída, uma lista de câmera. Programa ao vivo, né? E ele, e ele é importantíssimo. Aqui tive que, que tra trazer ele. ele, não tinha ninguém para ficar e ele ainda está se, se recuperando, já está quase bom. O Catu tá um senhorzinho, cara. Lá em casa são dois velhinhos. Eu com meia dois, ele com 14. Ah, tá. Os dois estão também sociais ainda, né? <laughs> Mas então vamos A lá. gente vai cantar o mantra dele. A um. <laughs> <laughs> Tem que botar um agodinho pra cá. A gente vai puxar então o Omani Padmi Hum, né? Então tá, vamos explicar. O Omani Padmi Hum ele é associado no budismo tibetano ao Bodhisattva da Compaixão. Chamado em sânscrito Avalokiteshvara, chamado Cherenzi, no Tibete. As sílabas do mantra vêm do sânscrito da velha Índia, lembrando que o budismo surgiu originalmente na Índia em 500 a.C., com o príncipe Siddhartha Gautama. Depois, os monges budistas foram se espalhando pelo Oriente, né, subindo lá o Himalaia, chegando no Tibete. Depois fluindo para China, Japão, Laos, Camboja, Tailândia, e o budismo foi se propagando ao longo dos séculos. Ocorre que existem várias linhas budistas: você tem a linha budista chinesa, você tem uma linha budista japonesa, você tem uma linha budista é, tibetana, porque à medida que os monges chegavam em países diferentes, cada cultura era de um jeito. Então, o budismo foi se adaptando, se amalgamando às diversas culturas, e é claro que ele foi ganhando, vamos dizer assim, a tinta dessas culturas. Né? E foi no Tibete que esse mantra ganhou fama, muito embora as sílabas venham do sânscrito, e ali no Tibete surgiu a noção de bodhisattvas, significando seres, homens e mulheres, que já estão na condição de entrar no bude. Budi é uma palavra do sânscrito significando iluminação ou inteligência pura. Quem alcança o Budi torna-se um Buda. Então Buda não é o nome de um cara, é um título que você dá para quem alcançou aquele estado elevado chamado Budi. Daí você fala, alcançou a consciência búdica, ele é um Buda. O equivalente aqui para nós do ocidente, você diria assim, alcançou a consciência crística. Para a gente que está numa visão universalista, tanto faz você falar que é crítico ou Budi, né? O búdico, porque está falando da luz, da luz acima de tudo. Então, nesse contexto, falava-se de bodhisattvas, que eram homens e mulheres que, seguindo os ensinamentos budistas, já estavam para alcançar o budi. Mas aí surgiram duas interpretações. Vários deles se recusavam a entrar no budi para permanecer próximo dos homens e assim ajudar, ou entravam no budi e depois retornavam para poder ajudar. E aí eles foram chamados Bodhisattvas. Então, no Tibete, fala-se do Bodhisattva da Sabedoria. Chama-se Manjushri. O mantra dele é Om Arapachana A Bodhisattva Tara, da cura, da alegria, o mantra Om Tare Tutare Turi Sora. E o Bodhisattva da compaixão, chamado Cherenzi, ou Avalokiteshvara, o qual o mantra é o Om Padme Hum. Om é a vibração da luz maior que está em tudo. Então, entra em todos os mantras em sânscrito. Mani é uma metáfora, joia, porque está se falando da joia que mora dentro do coração. Você pergunta a um, um tibetano ou a um hindu onde está a consciência, ele não vai falar cérebro, ele fala coração. Não é que é o coração enquanto órgão físico, é uma metáfora do espaço espiritual na câmara secreta do coração. Então, se fala que o espírito mora. No templo secreto da alma, que é no coração. Ali mora a grande joia, vamos chamar assim. Então, Mani, essa joia está dentro de um lótus. Lótus é a metáfora para chakra. Então você fala, a abertura dos lótus é uma metáfora, a abertura dos chakras. Então você tem uma joia dentro de um lótus. Se esse lótus está em botão, com as pétalas fechadas, você não vai ver a joia dentro, Rafael. A não ser que as pétalas se abram e aí o brilho. Da joia vai ficar evidente, o brilho é rum. Então a tradução do mantra é: salve a joia no Lotus, significando ter uma joia dentro do Lotus, pelo poder da compaixão, as pétalas do lótus se, ab se abrem, e o brilho da compaixão irradia, que é rum. O Manipadmi rum é a, associado ao Bodhisattva da compaixão. Aí as pessoas falam o um mantra da compaixão, mas a tradução é Salve a joia no Lotus. e esse manta se tornou muito conhecido, muito evocado. Muitos tibetanos, inclusive, morrem no momento da morte, morre com o mani padme hum nos lábios, assim como os cristãos antigos lá no Coriseu morriam na boca do leão com o nome de Jesus nos lábios pela fé. A importância daquele nome, daquela vibração. Então o mani padme hum se espalhou. E à medida que ele foi se espalhando, lembrando que as sílabas eram originais do sânscrito, quando chegou na China, na China surgiu o culto da deusa Kuan Yin, a deusa da compaixão, que é posterior ao mantra. Então, os chineses, imediatamente, escutando falar mantra da compaixão, associaram a Kuan Yin e não ao Avalokiteshvara, que era o bodhisattva ali, né, cultuado no Tibete como tcherense. Então, eles associaram o mantra a Kuan Yin. Posteriormente, o mantra se espraia para o Extremo Oriente. No Japão, ele é associado a Kanon, que é como se fosse a Quanin, para os japoneses. E como tivemos levas de japoneses vindo para o Brasil ao longo aí das décadas, e também chineses, e também para os Estados Unidos, aqui no Ocidente ficou sendo conhecido Omani Padmihun, compaixão, Quanin. O mantra anterior ao culto a Quanin. O mantra é sânscrito. Quanin era chinesa e não falava sânscrito. Então houve uma interpolação. E a Quanin também, maravilhosa, mas um mantra anterior ao culto dela. É só as pessoas pesquisarem. Padme rum salve a joia no Lotus, mantra... sânscrito, que se espalhou e aí foi sendo conectado com outras divindades ao longo do tempo. Nossa, e essa é, sintonização, então, vem de várias épocas. Eles utilizavam por conta da egrégora ali, e, né? Exatamente. Porque, por exemplo, a, a gente olhando de fora, Rafael, tanto faz você falar. Avalokiteshvara, compaixão. Quanin, compaixão. Kanon, compaixão. Compaixão é compaixão. Não pertence à cultura ou à doutrina nenhuma. E é claro que cada cultura tem suas referências religiosas ou culturais em relação à compaixão. Então, quando esse mantra se espraiou, e é um dos mais conhecidos no planeta, cada cultura foi adaptando a, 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 as suas divindades ao seu jeito. Só que tem um detalhe que é crucial porque tem gente que pode falar, ah, mas eu aprendi de outro jeito. Eu não tenho culpa se ela aprendeu errado. tá? É só olhar. O mantra é sânscrito. Paninha era chinesa, não falava sânscrito. Então é claro que houve uma interpolação posterior. O mantra tem sua origem no sânscrito. On mani Padme hum. Salve a joia no Lótus. Um tá mantra maravilhoso. Mal. É, e por falar em mantra, vê aí se melhorou o microfone do host. Pessoal, coloca aí, que estava meio baixo, né? Acho que foi por conta das, das configurações. Escrevam aqui, por gentileza, nos comentários: está bom o microfone aqui? Estão conseguindo me ouvir? Ou está só alto o microfone do Wagner e da, e da Cris? Escrevam aí, pessoal. O pessoal está comentando bastante aqui, mandando é, saudações de Madrid. Saudações oh, de várias legal, partes do legal. mundo. Bacana. E, e aí, são ok? Obrigado, pessoal. Então, antes da gente dar o pontapé aí é, nos próximos mantras, temos um, alguns recados para dar para vocês aí que estão acompanhando. A gente começou de uma forma diferenciada, né? Uma forma bem bacana. O primeiro recado é que nós vamos dar aqui hoje é que o professor Wagner Borges ele tem um canal novo, exclusivo de cortes. Então, cortes variados aí de todas as participações dele dos programas dele da rádio né da, do, das participações diversas que ele tem também na rádio vibe mundial estão sintonizados nesse canal já está crescendo bastante né e aqui na descrição tá o canal novo de cortes, exclusiva aí do do Wagner Borges inscrevam-se lá que aí vocês recebem todos esses conteúdos aí o Diego vai estar tá, é, auxiliando nessa trajetória colocando lá cortes semanalmente, né, alguma algumas vezes por semana para que você possa acompanhar. Certíssimo, então, vamos lá, vamos fortalecer. Também temos um grupo no WhatsApp Filhos do Todo, para você que quer receber de forma privilegiada aí os cortes, as lives, conteúdos espiritualistas que estão sintonizados à TV Consciência Próspera. Lembrando que essa é uma transmissão simultânea também com a TV Consciência Próspera e hoje também estamos transmitindo simultaneamente com o canal Wagner Borges. Então, estamos aí reunidos em uma rede de, de expansão. E antes da gente dar início aqui à nossa próxima é, mantralização, nosso próximo é, conectivo aqui, né? Eu vou falar a respeito é, de um curso da nossa amiga Paula Jardim, que já esteve aqui no podcast Filhos do Todo. O curso Quem Ouve Enriquece é um treinamento, uma vivência onde as pessoas que têm dificuldade muitas vezes na vida em ter um progresso, muitas vezes estão ali também com dificuldade financeira e não sabem por quê, podem ter ali uma excitação. Ela realizou é, uma série de estudos e colocou dentro do, desse treinamento uma série de frequências para que você possa ouvir, restabelecer conexões cerebrais, entender muitas vezes o motivo de, de limitações, que podem estar envolvidos também com, com a tua vida anterior, com a tua criação, com aquilo que você recebeu, aquilo que você bloqueia. Então, muitas pessoas estão sendo auxiliadas. Não é basicamente você só ouvir, tem explicações das mais diversas. Existem pontos que ela coloca. Ela foi aluna direta do Bob Proctor. Então, esse método ela trouxe muito da vivência que ela teve com o Bob Proctor. E ela tem aí um treinamento acessível para que você possa conhecer mais. Na descrição e no QR Code, tem aí a possibilidade de você entrar nessa página que você está vendo aí, assistir um vídeo bem explicativo, quando você tiver um tempinho para poder se concentrar e também fazer parte dessa equipe de pessoas que estão revertendo aí a escassez, revertendo muitas vezes crenças limitantes. Tem gente que às vezes também tem dinheiro, ganha dinheiro e o dinheiro vai embora. Então, é muito importante que você sintonize. E, e preste atenção em tudo que ela vai te dizer aí nesse treinamento, que é o Quem Ouve Enriquece, para você poder sintonizar legal. Então, na descrição, QR Code e passando aqui na tela para que você sintonize. Vamos que vamos, então, depois dessa explicação do, do mantra Om Mani Padme Hum, vamos para um próximo, Agora né? a gente vai para falar do Ganesha. E depois... Uhum. Ah, ah, pede a Cris para contar um pouquinho da história dela, do Mawaka. Isso, do Mawaka, vamos lá, tem os bonecos também, né? É. bom, vamos lá, vamos fazer um mantra de Ganesh agora. Esse mantra é, e o hum. mantra Padme Hum, que eu cantei, é uma melodia da Regina de Stasi que é uma parceira que é, tem um trabalho de, de mantras comigo, ela é uma cantora muito sensacional e ela compõe é, mantras a gente tem até um canal no, no YouTube que chama Mantrini é um pequenininho canal tem pouquíssima coisa mas a gente fez durante a pandemia a gente colocou alguns mantras lá e são muito bonitos quando a gente tiver mais tempo a gente vai desenvolver esse trabalho viu Regina Mantrini tá tá ativo lá tá mantrine. pessoal procura aí Mantrini mantrine. então vamos lá vamos de Ganesh Om Gam Ganapataye Namaha Saranaam Gamane Shaha Om Gam Ganapataye Namaha Saranaam Gamane Shaha Ungamga um, na Namaha um, naman, saranam ganisha. Ungamga um, Namaha patay naman, saranam gan

Om gan ganapati namaha sharanam ganisha Om gan ganapati namaha sharanam ganita beleza não olha eu Tô gostando muito disso, porque tá sendo um trabalho espiritual aqui, né? Além Sempre de tudo. É. Né? Hoje tá, tá mais acentuado a, a essa pegada aí, né? Com, com os mantras. É, que a música ela, ela é uma conexão muito forte, né? Para a espiritualidade. Então, eu acho que é um... uma, uma linha direta, assim, para você se conectar e independente do, do, do que você tá buscando, você senta, fecha os olhos, toca, canta, ou apenas ouve, você já atrai ali uma, uma energia linda. E liga. esse do Ganesha é muito, muito especial, especial, né? Vamos lá, é bem, bem significativo, Ganesha né? É, é o deus com cabeça de elefante, muito cultuado no hinduísmo, filho de Shiva e Parvati. Shiva, o transmutador, o, o destruidor do ego, transmutador das energias. Eles tiveram, na verdade, dois filhos, o Ganesha e tem o Caçula que é o Kartikeya. Mas o Ganesha é mais cultuado como protetor da residência, patrocinador dos escritores, removedor dos obstáculos. Na verdade, é uma metáfora. O elefante é um animal muito forte. Então, às vezes, em alguns lugares da Índia, ele é usado para tirar toras do caminho. É né? um animal muito forte. Então, ele limpa a trilha, vamos chamar assim. Então, os hindus imaginaram, na cosmogonia religiosa deles, uma divindade filho de Shiva, é o senhor das energias, e Parvati, a senhora da dança, da cura e da alegria, imaginar alguém que transmutaria energia limpando a área, transformando e irradiando. Em nome de Shiva e Parvati, Ganesha. E aí botaram, por metáfora, no corpo do menino uma cabeça de elefante, que o elefante é o cara que limpa a trilha, então Ganesha vai limpar os obstáculos. Só que tem um detalhe, você tem uma interpretação religiosa popular... E uma interpretação iniciática hindu. Então, a interpretação popular reza para o Ganesha tirar a dificuldade do caminho. Só que tem um detalhe: nós crescemos na dificuldade. Diante de uma crise, desenvolvemos recursos para atravessar aquela crise. E se a cada crise a gente pedisse ajuda a um poder superior que retirasse o obstáculo, como é que você cresceria? A vida está cheia de obstáculos. Que não são bons ou ruins, são apenas obstáculos. Uhum. E a maneira como a gente vai atravessando e vencendo vai dignificando a nossa passagem, desenvolvendo a consciência. Então, minha visão, quando se fala Ganesha removedor dos obstáculos, não são os obstáculos da vida. Tem uma pedra ali na frente, a pedra faz parte do mundo. Agora, se tem uma pedra dentro do teu coração, uma pedra emocional cheia de encrenca emocional. Isso é um grande obstáculo para o despertar da tua consciência. Então quando se fala que Ganesha ou os mantras dele limpam a trilha, removem os obstáculos, são os obstáculos de dentro, Fael. A escuridão que envolve o coração. Ganesha ajudaria a remover essa escuridão para a luz eclodir, fluir e realmente tomar conta do lugar e ser o que tem que ser. Então a remoção dos obstáculos de dentro é ignorância Arrogância, nossas babaquices, todos nós, a limpeza disso, a abertura para a gente poder fluir na senda. Então, a visão que eu tenho de Ganesha não é um removedor de obstáculos de fora, removedor dos obstáculos da consciência, que impedem a ascensão, a expansão da consciência. Então, como o nome dele é Ganesha, né? então você pode fazer várias versões do mantra. Ganeshaya, por exemplo. E o Ganesha tem centenas de epítetos ou nomes diferentes. Hum. Cada um dos nomes suscita a confecção de um mantra. Então, por exemplo, Ganesha, os mais famosos é o, é o nome de Ganesha ou Ganapati. Pati seria algo como lugar ou ambiente. Gana, senhor. Ganapati significa senhor dos lugares. Quando ele chega, ele comanda. Gan, que é usado no mantra que ela cantou, é o bijamantra do Ganesha. Por exemplo, Shiva tem um bijamantra que é Hari. Rara desculpa. Vishnu tem o bijamantra Hari. Brahma é On. Então, Ganesha é Gan. Então, o banco que ela cantou, Om Ganga Pataye Namaha. Como ele é filho de Shiva e Parvati, tanto faz botar Yao Ye no final, que é a canção da remoção dos obstáculos do ego para a expansão da consciência. Om Ganga Napataye Namaha. E quando ela fala Charanam Ganesha, Charanã é tomar refúgio, estar sob proteção. Você fala assim, Fael, eu estou rezando para Xangô, estou. Tô sobre a proteção de Xangô, e sim, Sanskrit é até tipo estou sob a proteção de São Jorge, estou sob a proteção do Buda, isso é charanã tomar refúgio, nesta egrégora, nessa atmosfera, quando você fala Xaranã Ganesha, significa que estou sob a proteção de Ganesha, tomei refúgio nesta vibração de Ganesha, então, os mantas do Ganesha são muito famosos, Om Ganga Napatayê, Namahá foi uhum. o que ela cantou. Mas o Ganesha tem vários outros mantras. Uhum. Tem um que eu gosto muito, chamado Om Ekadantayá Namahá. Eka é um. Danta é dente. Que é o Ganesha tem é uma presa quebrada. Quer dizer, aquele senhor de uma presa só. E existem mitos contando sobre essa presa quebrada que hoje não dá para explicar aqui. Então, são mantras muito fortes. Né? E, e ninguém deve fazer mantra na base da robotização é, mística, uhum. fica repetindo aquilo, não tem ideia do que é, repete igual um papagaio sem alma, igual qualquer pessoa de qualquer religião, fazendo a prece da boca para fora sem alma. Aí é. você fala, faz de coração, por favor, seja com a boca ou com a mente, mas que seja de coração, mantra, você tem que ter a alma dele, a conexão, a ligação com aquilo, o respeito aquele nome que você está chamando, daí você fala Namo, Nama ou namahá e a Cris, ela tem todo o respeito de cantar os mantras, ela ama isso, ela está dentro uh, dessa vibe. Porque você sabe, Fael, do mesmo jeito que vai ter alguém só repetidor de prece, mecanicamente, você pode ter alguém que canta milhares de vezes um mantra de forma mecânica e não transforma coisa hum. nenhuma, são condicionamentos religiosos. Aqui o mantra está no sentido de uma atmosfera, uma egrégora evocada pelas palavras do mantra eu gostei muito, você falou um negócio que populariza isso, né? Limpar as nossas babaquices, né? Porque nós temos um monte de babaquices. Todos né? nós, não tem é. ser humano aqui na Terra que não tenha algo a resolver. né incluindo nós todos. E é uma coisa que, que às vezes a gente quer sutilizar tal, mas a gente está naquele dia, a gente está tá cheio de obstáculos, vamos dizer assim. <laughs> e é, é, é dentro, é. por mais que seja a dificuldade de fora, que é a pedra do caminho, dificuldade financeira, dificuldade emocional... Sabe, tu, o mundo tem suas barreiras. O que está se colocando é que as verdadeiras barreiras são as de dentro, que impede você de se resolver para resolver bem as barreiras de fora. Então a coisa começa dentro do coração da gente. É ali que Ganesha trabalha. Gostei disso. vale até para pôr numa camiseta, né? Pra remover nossas babaquices Remover nossas babaquices internas. Vem, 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 vem em mim, Ganesha. Gostei bastante. E, o Cris, é. Você também... despertou para esse lance dos mantras é, e começou a trabalhar com isso, mas você, você é uma artista completa, né? já tem outros, outras vertentes, mas fala um pouquinho aí sobre É, ele. eu comecei, eu vou falar um pouquinho, mas eu, eu comecei a estudar a dança indiana, o Odissi, em há muitos anos uhum. atrás, muitos anos. E aí foi aí que eu também me despertei para os mantras, né? É, porque o odissi é uma dança. Do, do leste da Índia, do, do estado de Orissa, e é uma dança sagrada, em que ela, as dançarinas do, elas dançavam no templo para o Jagannatha, que era uma das manifestações de Krishna. Então, a partir daí, eu, eu mergulhei nessa, nessa cultura e comecei a, a desenvolver, a estudar e peguei bastante amor Comecei a entender também né, a energia toda que está que aqui. E aí, uh, dentro da, desse assunto do Ganesha, dentro da dança indiana, um, um dos itens que a gente fala que são itens que a dançarina é, de Odissi dança numa apresentação bem tradicional, né? E um dos itens é um Mangalacharan, que é um puja para um determinado Deus, no caso esse para o Ganesha, ele tem um pequeno um pequeno trecho que é um pequeno shloka. E que eu vou mostrar para vocês, mesmo aqui sentada, só mostrar aqui um pouquinho dos mudras, né? Que eu acho muito bonito. Então, é uma tradução em português, é, mas é, para vocês entenderem os movimentos. Sendo que a Cris também, ela faz as danças. É que aqui hum. não dá, mas a Cris em pé faz aquelas danças indianas espetaculares. Ah, posso subir aqui na mesa, dançar um aqui. Ah, vamos colocar um palco aqui na mesa. Então, é do, do Ganesh, ela muito diz assim, ó. Isso. Primeiro a gente faz a um. É a segunda voz aí. Ó. Então ela está aqui. Eu rezo para você, ó, oh Ganesha, que está sentado embaixo da árvore da vida e medita tranquilamente. Parva te sua mãe ama tanto seu filhinho, aquele que tem um grande corpo. E uma só presa. O Senhor Shiva também protege seu filho com muita sabedoria. Eu rezo para você para que todo o seu conhecimento e toda a sua sabedoria seja derramado sobre nós. Oh, que legal, o pessoal! Vai dar bater palma agora lá na casa. Que privilégio que a gente está tendo aqui. Tem a crise aqui com a uhum. gente, com uma artista aí maravilhosa, cara. Uhum. E aqui ao vivo com a gente dando uhum. essa canja. Sim, com a uhum. interpretação, né? Com tudo. Hoje, hoje vai ser. Olha, eu vou falar. É, esse tema aqui vai ser muito rico para quem puder assistir, assistir os cortes, né? Porque tem muito, muito conteúdo mesmo. Rafael, uhum. só para acrescentar. É, é porque muita gente às vezes confunde, a expressão mantra, ela vem do sânscrito, vem de, da junção de duas palavras, man, que forma a palavra manas ou mano, que é a mente em sânscrito. Então a raiz man, mente, tra, controle ou liberação. Quando você fala mantra, o que, é que você está dizendo? Controle ou liberação da mente, mediante a concentração numa dada palavra que contém uma vibração evocada. A, a, por este mantra. Então, a tradução aqui no Ocidente foi feita meio equivocada. Foi feita assim: palavra de poder. Uhum. Só que tem um detalhe: palavra, antes de ser palavra, ela é pensamento. E, e pensamento nasce na mente, não na boca. Por isso, a primeira palavra de, de mantra é man, a mente. Então, eu tenho um pensamento, eu trago infrações de segundo para cá e projeta através das cordas vocais, vibrando ondas sonoras pelo ar. Então, o que é a palavra? Pensamento sonorizado, ondas mentais tornadas ondas sonoras. Mas, se eu não quiser trazer a vibração desse mantra para cá, eu posso usá-la dentro dos chakras com a minha mente, sem mexer a boca. Porque, na origem, não é uma palavra de poder, é um pensamento de poder. E se mantra fosse palavra de poder, mudo não poderia fazer mantra. E espíritos desencarnados fazem mantra. E não tem cordas vocais porque não tem o corpo humano. Então, mantra nasce na mente. Então, você teria dois tipos de manifestação: sonorizada, como canto, ou mentalizada dentro dos chakras, né? como um som sutil, chamado também em sânscrito nada. Quer dizer, nada ou nada-nando, um som de bem-aventurança ali vibrando dentro dos chakras. Então, o mantra pode ser uma palavra de poder, mas na origem ele é um pensamento. Se a gente tiver junto. Com a crise aqui, a gente vai cantar junto, mas na meditação individual, dentro dos chakras, é a origem dos mantras. Bem legal esse, e... esse lance do, do princípio, né? Que, que o Wagner sempre fala. É, é aí que a gente pega a, a essência da coisa, né? De vibrar pelos chakras, né? De, de, muitas vezes a pessoa vai trabalhar os mantras e, e as conexões, e ninguém está sabendo. Né? É, e outra, é legal cantar gente junto, como manifestação uhum. artística. Humana, nós estamos encarnados. Só que, na meditação individual, cala a boca e o ego e deixa a consciência se manifestar nos chakras. Uhum. E a outra coisa, ao trazer para cá sempre, eu estou afirmando o limite físico que eu tenho durante a encarnação, porque em outros planos ninguém vai, vai se comunicar pela palavra. Então é a mente, cara, a consciência, usando o veículo mental. Então é importante saber os dois níveis verbalizado, cantemos juntos, ou individualizado, mentalizado, dentro dos chakras, nas meditações e ativações dos chakras. São você cai na armadilha de imaginar que o mantra é palavra, e aí um dia você desencarna e cadê a palavra? Ela telepatia, mente. Então, são dois níveis, mental ou verbalizado. Perfeito. Daqui a pouco, então, ó, todo, todo esse contexto aqui, a gente vai destrinchar... Deixar, selecionar algumas perguntas, que aqui a gente já tem muitas, tá? Mas a gente vai deixar para daqui a pouco, para a gente poder dar da continuidade aqui no raciocínio. E aí o pessoal já tá, tá perguntando, legal, excelente, tá? Tem perguntas muito boas aqui, inclusive. E vamos seguir, depois você quiser falar sobre. Se você quiser colocar as redes sociais da, da Cris também aí, né? Que ela tem duas, né? Ela tem três, na verdade, três Instagrams aí. Um. Sobre os mantras, ou tem o teu pessoal, né? Que é, tem um pouco é, de tudo, né? Tenho o Cris Miguel Carmesita, meu meu pessoal. Eu tenho um de bonecas que eu trabalho com teatro de bonecos, com, com teatro há muitos anos, há 30 anos. Mas eu também faço bonecas artesanais, então esse Instagram, Bonecas da Cris Miguel, tem ali um pouco do, das minhas bonecas, desse trabalho. E o Instagram do Malaca, que é um grupo que, que eu canto há 26 anos, <laughs> 26 anos já. O grupo tem 30 anos, eu estou há 26 anos, a gente já gravou oito álbuns, quatro DVDs, é uma, uma história muito linda. Uma experiência muito linda, um presente da vida. Esse grupo Mauaca, uma, uma família. Todo, todas as pessoas que estão lá e vale a pena conferir. Quem não conhece, ver o trabalho no, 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 YouTube. YouTube, no YouTube. Tem bastante coisa, YouTube tem muita coisa. Tá passando, tá passando na tela Então, pessoal, tá entrem nas redes sociais para vocês conferir Você tá 26, né? Tá desde que nasceu no grupo. <laughs> Ai Essa... que <laughs> Vamos lá então. Bom, vamos agora de Assatoma? Ah, pode ser. Uhum. O Assatoma que ela vai cantar agora é tirado de um trechinho dos Upanishads, é um mantra muito conhecido. Ele vai falar assim: é, leve-me do irreal para o real, né? da sombra para a luz e da morte para a imortalidade. Quer dizer, um mantra de ascensão, de despertar da consciência, né? Leve-me do irreal, maia, a ilusão em sanso Para o real, Raja, aquilo que desperta a consciência E aí ela vai cantar Esse é um dos mais conhecidos na tradição hindu Tem várias versões desses mantas com artistas diferentes Tem uma versão da Deva Premal linda Tem uma linda. da Tina Malia uhum. né? E tem a versão da Cris Vamos <laughs> lá, vamos lá Olha, <laughs> ॐ असथोम सद्गमया मा ज्योतिर्गमया मृत्योन्ह नीतगमया ॐ असतो मा सद्गमया tamasoma jyoti gamaya mrityon mam mirtam gamaya oh asatoma sad Tama gamaya tamasoma jyoti gamaya mrityon mam mirtam gamaya oh, asat to ma gamaya dama so gamaya chutti dama ya meri dya

Me leve para o real. Da sombra, me leve para a luz. Da imortalidade me leve. Da mortalidade me leve para a imortalidade. Oh. <laughs> o que eu pedi. Cris, eu espero que o pessoal que está assistindo tem, tem a noção da, do presente que é hoje ela está aqui com a gente, olha. Está sendo é, mesmo. É, é muito muito bonito. Quase que o pedido da imortalidade vai levar para onde que já está pedido. <risos> <risos> o, Rafael, sabe que você podia fazer, me ver uma ideia, e, e pelo menos aqui no teu podcast, nos seus outros, Samuel você podia pegar, cara, mandar fazer uma toalha grandona com a estampa do Ganesha para forrar essa mesa. Com certeza. E, e pensar no Ganesha antes de começar o programa. Concentrar para remoção de obstáculos que impeçam um, um programa legal de acontecer. Excelente. Quem sabe? É só uma vibração, já que você gosta, talvez só uma sugestão. Uhum. Eu tinha até falado para o Samuel, ele, ele falou: vamos parafusar <laughs> um Ganesha aqui na mesa. Ai, ele tá fica dando. Você falou isso ah, para ele, eu já repitei <laughs> já que ele não quer que fale pelo menos você traz <laughs> a toalha no, no dia do teu podcast põe aí, deixa o Ganesha é. aí, e não é o Ganesha na toalha claro, é só a ideia visual e pensar nesse poder aí, trazendo luz no programa agora com você falando ele vai mudar de ideia eu acho hein? Vai... <laughs> muito bom, a gente vai ficando num, num estado bacana aqui, vibracional com, com as músicas, com os mantras com os significados Posso pegar agora, eu tenho um, um presentinho para você. Opa, vamos lá. É, é uma das, das bonequinhas que eu faço com muito amor, muito carinho, que é uma preta velha. Oh, que beleza. A e Cris me deu um de... casal de pretos velhos, já tem uns dois anos assim, é, dos bonequinhos. É. Que beleza. É aqui, feita com lavanda oh, e amor. <laughs> muito obrigado, eu, eu amo a Umbanda, eu amo os pretos velhos. É uma sintonização aí que eu tenho desde de criança. A mim também, né? Tem a, a preta velha dela. Que maravilha, muito cheirosa, olha, pessoal. É. Dá uma olhadinha aqui, ó. É, eu comecei a fazer essas bonecas é, em 2012. A partir de, eu sempre colecionei bonecas nas minhas viagens, né? O teatro de bonecos me levou a conhecer o mundo para muitos países, em especial ali o leste europeu, muita muita coisa ali da, dessa região. E aí eu fui aprendendo a fazer as bonecas e eu faço umas bonecas tradicionais eslavas e elas são amuletos. Então elas tradicionalmente é, de, já de uma cultura bem pagã, bem antiga as mulheres faziam esses bonequinhos é, como um amuleto mágico então coloca ali um propósito então tinha uma de cura uma para uhum. prosperidade uma para amor cada bonequinho né que você faz que, que elas faziam para depende até dos hoje, elementos né? muda o propósito é, né então, da consagração é, então eu ainda faço ensino a fazer essas bonequinhas eslavas e aí eu tenho os meus modelinhos que que eu sempre dou de presente fala, Agora você tem essa boneca, você põe aí o seu propósito nela e. Legal, vai para o nosso altar dos Valeu, pretos pai, velhos. Ganixa, preta velha aí, pô, só uma ah, coisa de luz, cara. Eu falei pro aí... Samuca a gente fazer um grafite de Exu aqui atrás também. <laughs> e seria legal a Cris. Agora aquele canto da Preta Velha é maravilhoso. Vamos, cara. vamos. vamos. Eu sou fã desse canto da né, preta velha. Oh, bem propício, vamos lá. Então vamos lá. É um popurri, tá? De, de preta velha. vamos lá. Lá vem a vovó descendo a ladeira com sua sacola. Ela vem de Aruanda, ela vem de Aruanda, ela vem de Angola. Lá vem a vovó descendo a ladeira com sua sacola. Ela vem de Aruanda, ela vem de Aruanda, ela vem de Angola. Eu quero ver. Vovó, eu quero ver, vovó, eu quero ver se o filho de umbanda tem querer. Eu quero ver, vovó, eu quero ver, vovó, eu quero ver se filho de um banda tem querer. Pio, se isso não é sem precisar. É só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. via se isso você um precisar. É só pensar na vovó, que ela vem te ajudar. Pensa numa estrada longas e fio, lá no seu Jacutá. E numa casinha brancas e fio, que a vovó tá lá. Sentada num banquinho toscos e fio, com sua rosário na mão. Pensa na vovó Maria Redonda fazendo oração. Pensa na vovó Maria Redonda fazendo oração. Minha mãe, oh, minha mãe. Minha mãe, preta, chica, de arruanda. Vem guiar, vem me curar. Com sua erva, sua flor e sua planta, com humildade pedimos proteção e saúde para seguir nossa missão. Minha mãe, minha mãe, minha mãe, quantas estrelas tem no céu? Preta velha já contou, quantas estrelas tem no céu. Preta velha já contou, e no rosário de Maria, meu senhor, preta velha já orou, e no rosário de Maria. Meu Senhor, preta velha já orou. Salve, salve, salve! Que que energia, não? É Emocionante. A gente vai, vai viajando a mente. Os queridos pretos velhos, nossa! Que conexão, que conexão maravilhosa. Os pretos velhos é são especiais, né? Na, na sintonização. Muita gente fala da umbanda, é que pode ter o, o ponto, né? E pode não ter o ponto, né? Na minha opinião, com o ponto, com, com o canto, fica muito melhor. É, isso vai de, do grupo e é. do trabalho que é feito, né, cara? Eu acho que cada grupo tem que ter a liberdade uhum. de fluir. Desde que tenha amor e luz, cara, uhum. Um método que for usado, com canto, sem canto, o importante é ter amor e luz uhum. e, e ser do bem. É isso aí uhum. é o que interessa para qualquer grupo. É. Assim, principalmente eu vejo assim os, os cantos os pontos eles, eles unem as pessoas em alegria né sim é uma, transforma às vezes a energia é, do lugar, e, né? e principalmente na umbanda que é uma doutrina bem popular faz parte da cultura brasileira a umbanda é brasileira a mistura dos ensinamentos dos negros dos índios e dos brancos cara era totalmente hum. universalista e, e aberta né três culturas ali fluindo e ela tem que estar tá aberta para várias manifestações. E aí, repetindo, sendo do bem e da luz, cara, pode uhum. ser o caboclo, o preto velho, o exu, o Buda, Jesus. Se você está com a visão particular na luz e no bem, você não fica dando rótulo, competindo doutrina ou dizendo uhum. que o seu mestre é melhor do que o dos outros ou a sua religião é melhor que a dos outros. Você não tem isso quando você está feliz, cara. Você começa uhum. a observar a eclosão da luz em todos os lugares e começa a recusar o que é ruim em qualquer lugar hum, é isso mesmo universalismo tá aí para a gente poder né fortalecer muito bom muito bom eu tô tô feliz com essa, com essa uhum. preta velha aqui já senti uma, uma sintonização agora com esse ponto aqui o Cris, e aquela o que ah Nanamburu cadê não, aquela não, não, não. Ah, ela ela ah, tem uma nanane ah, também. É, eu nanã? Preciso dar a nanana ah, do Wagner. É, meu ah, é. eu tô perguntando lembrar de me dar, né? Aí ela me fez uma nanã, ó. Olá, nanã, meu, que é anciã. Aí, é, você tem essa é filha de nanã? É? Eu não sei, eu sou filho do universo, cara. Agora. Ah, isso aqui eu adoro. Ai, que legal. Deve é ser, né? meu Deus. Por isso que eu perguntei para ela lembrar de me dar. <laughs> legal, né? O né? Wagner ele já ganhou um preto velho e uma preta velha. Um, casalzinho. um Krishna que eu é. fiz, muito bonitinho Foi um Krishna pequenininho é. também, olha. Esse Krishna, até ele. Tem, é, no dia que eu dei esse Krishna para o Wagner, tem até um episódio no livro Sakurais Espirituais, que é um Foi. livro que está hum. online, né? E foi um dia que ele foi na Casa Passarinho assistir um, um show meu e do Danilo Tomik, meu companheiro, que é que chama Tab. É um espetáculo que conta sobre os. Imigração, japonesa. japonesa. Ah, legal. E aí, na época, apareceu um senhor japonês e me passou um texto, eu escrevi ele mesmo. Aí, um ano depois, eu publiquei um livro chamado Sakuras Espirituais. Ele está disponibilizado gratuito lá no site do IPPB, na seção de download, é só baixar. Fala da Ligação Espiritual Brasil-Japão, cara. Mó colônia japonesa é, é, fora do Japão tá aqui, né? E como eu moro na Saúde, o bairro que tem mais japoneses aqui em São Paulo atualmente, então eu fui intuído a fazer o livro. O livro é muito bonito. Ele está lá no site em português, italiano e espanhol. Que provavelmente vai ser traduzido para o inglês também. E tem uma pessoa que está traduzindo devagarzinho para o japonês. Mas Ai, o meu sonho é um dia esse livro sair em papel no Japão, cara. Eu acho que vai ser bastante Poxa. legal. O pessoal vai gostar muito. Ia ser bem legal mesmo. Você teve uma época para ir para o Japão e não foi. É, eu tive um é. convite para ir para o Japão ah, em abril de 2020. Eu ia para quatro cidades. E aí estava com o vício, tudo pronto, veio a pandemia. E aí foi sendo adiado. A ainda não deu certo de, de ir para o Japão. A hora que o pessoal organizar novamente, eu vou lá. E eu gostaria muito que esse livro fosse traduzido para o japonês, porque os textos são muito bonitos, sendo que parte deles eu recebi espiritualmente, outras eu mesmo ah, escrevi. E é uma homenagem a Japão e Brasil, duas nações aí, irmãs né, em espírito, porque está cheio de japoneses reencarnados aqui no Brasil e outros descendentes vieram para cá, e, e é uma ligação muito forte espiritualmente também legal o Ricardo falou sobre o Ricardo ia contigo nessa nessa o viagem o Felipe ia comigo ele comentou que ele que, que foi foi falado na sexta sobre isso já foi legal Olha aí essa Konnichiwa. coisa linda. Falando no Japão, eu trouxe essa convidada aqui, a Madame Tsuru. como é que, é que ela fala? A Cris Madame é a mestre tzuru. de bonecos. Cara. Ela vai cantar uma música aqui em homenagem ao livro do. Olha puxado. É. Como é que é o nome dela? Madame, Madame Tsuru. E ela se transforma em um Tsuru também, aqueles, aquela dobradura né, japonesa, e aí ela manda recados. Mas agora ela vai cantar em homenagem a Wagner-san. Vai gringa, oh. aqui no microfone, <laughs> Sakura, Sakura, ai o indoso raiu, miwatasukagiri kasumika kumokan.

é, eu faço, esse aqui eu fiz em parceria com meu filho, Ângelo Miguel, ele também me ajuda a fazer os bonecos, são esses bonecos de teatro. Se a sua filha eu... estiver assistindo, Não. vai estar tá adorando, né, Michelle? <laughs> ah, ela adora, ela adora boneco, ela fica toda toda toda, quando a gente, quando a gente chegar lá, ela vai, ela vai querer ficar com ela. Essa preta velha aqui lá. Só que a Madame de apareceu de surpresa, não testou o microfone. Não sei se a voz dela não estourou aí o microfone. Não, acho que, acho que não. Ela estava com, com um timbre. Só está curtindo aqui, colocando. Vamos abrir para algumas perguntas agora, que a gente já está é, com mais de uma hora aí tá, de, de, de programa. É, a Mi selecionou algumas que ela me mandou aqui, é, são muitas. Tá? E, e só para contextualizar, o Fael. Que legal estar tá com a Cris hoje, que fazendo esses cantos, a gente tem mais um conflito aí no Oriente Médio, todo mundo está sabendo, e não só lá, Ucrânia, Rússia e outras coisas pelo mundo, e é legal a gente estar tá oferecendo música, o lado lúdico, essas vibrações invisíveis, em vez de polarizar na desgraça ou na guerra ou ficar pilhado com isso, a gente só tem como oferecer o contraponto, cara, que o mundo não reconhece, não vê, mas espiritualmente é visto. É, eu acho importante né a gente vibrar é, positivamente né porque em vários locais da humanidade tem conflitos né sempre tiveram e as pessoas elas ficam batendo muito no olha o que está acontecendo Fica muito e, polarizado né? com o noticiário e aí a gente tem que saber das coisas do mundo mas estudantes espirituais que somos cara vamos vibrar uma luz melhor em vez de ficar polarizado uhum. é para lado esse ou aquele isso a gente não pode fazer mas não é porque não tem opinião é porque a nossa função é a da luz, cara, é o que a luz orienta, não é o que os homens daqui falam, é o que o alto orienta. Perfeito, é isso. Oh, a minha tá aqui comigo. Me vê se a câmera da central tá um pouquinho. Se você consegue centralizar um pouquinho mais ela aí. É, acho que mexi um pouco aí. Tá, tá boa? Tá, beleza, então. Vamos lá para as perguntas, então, né? O pessoal mandou algumas aqui. Eu vou ler as que a, a minha. É... Separou aqui. A Silvéria Nogueira, ela falou o seguinte: por favor, amigos, fala um pouquinho sobre o Manta Probo jago <laughs> Nem sei isso, daí eu não. não, não sei se a pronúncia está certo, eu só reconheci Jagot no final, que é Jagad, ou Jagad, que é o universo. Ah, Mas a, pô, a primeira parte não sei se você falou certo, cara. É, eu acho que, que deve ter alguma coisa diferente aí. Fala pra ela botar de novo aí, Pedro. Porque... É, coloca de novo aí. <laughs> que é P-R-O-B-H-U. Pro bu a Ap Pode ser para Boa. Um Boa. É. De respeito ao mestre E Jagat é Jaga de universo, né? Uhum. Vamos lá, vamos ler da Silvia Primo, que tá mais. Aí tá contextualizada, né? Ela falou assim: De que maneira posso trabalhar os mantras para a saúde física? Olha, tem várias maneiras. Agora, primeiro lugar, pé no chão com as coisas. Tratamento médico adequado ao problema. Não se pode hum. tratar. Tudo com mantra, isso é, já seria um exagero. Agora, os mantras ajudam. Tem um mantra tibetano, a Cris conhece também, ah, dedicado ao Buda da Medicina, que é chamado Sanjemenla, que é o Bekanze. Bekan. Então, esse mantra, para deixar tocando no ambiente, assim, ou dormir ouvindo, ele é muito salutar. tá, É, é só ela clicar no YouTube, mantra de Sanjemenla ou mantra do Buda da Medicina. Ele tem duas versões, em sânscrito, que é o Baisajaguru, e tibetano, que é o Sanjamelabekanze, bekanze. É um mantra bem específico para esse evocativo do Buda da Medicina. É só lá entrar no YouTube, clicar assim, mantra do Buda da Medicina ou mantra de Sanjamelá, vai abrir. a versão tibetana, ela é mais conhecida, Bekanze, Bekanze, Maha Bekanze. E ele legal. carrega uma tigela. Tigela né? uma de conhecências da cura. E aí você pode vir, é bem, fazer, bem praticar legal. o mantra e mentalizar que está sendo derramada a cura em você. Legal. Hum. E é bom, bom ouvir, por exemplo, antes de dormir. É, é alguma... dormir ouvindo. Dormir ouvindo. É, e, ou sentar e ficar imerso no mantra por uma hora ali, quietinho. É uma, uma coisa boa. Só lembrando, de novo, pé no chão, tratamento médico equilibrado. E, e trabalha o um mantra mais como um coadjuvante para ajudar no processo de cura. Perfeito, é. Tem que deixar isso claro, né? Porque às vezes a pessoa desequilibra, não vai para o médico, né? É. A Vera Gilbert. Olha, conhece a Vera? A Vera. <laughs> Ela perguntou o seguinte: as danças em si. Provocam conexões espirituais e podem trazer respostas. Aí, essa é com você, Cris. Olha, ultimamente eu estou muito ligado na, na dança como forma de conexão, de meditação. Né? Então, até quando eu, eu vou meditar, eu me vejo dançando e espalhando essa energia, desenhando essa energia. Isso está muito forte para mim. Então, por exemplo, como eu, como eu citei a dança indiana Odissi, ela é uma, uma dança. É, sagrada, de conexão, então tem uh, a dança pura, em que você simplesmente está dançando, não tem os significados, e tem as abinaias, e que elas estão contando uma história, geralmente de Krishna, de algum é, alguma das divindades hindus. Então, é, mas não é só a dança indiana, outras danças, qualquer dança, né? Qualquer dança que a você está é tá trabalhando as energias, Sim. e você está muitas vezes se transformando, né? Com aquela energia. É, e muita hum. gente é, acha que trabalho de energia tem que ser só padronizado de um jeito. Não. A dança ela movimenta a energia. Tá? Principalmente para mulher que tem o útero, que acumula muita energia, é. movimenta. E é possível fazer assistência dançando, cara. Uhum. A pessoa imbuída daquele fazendo os movimentos e uhum. irradiando. E todas as culturas tem algum tipo uhum. de dança que evoca o divino naquela cultura. Aí já não é a dança comum. A dança comum é boa para a saúde, porque mexe, uhum. queima caloria, o lado lúdico é. da pessoa de expressão. Agora, a dança como egrégora, evocada de luz, ela pode virar. Canalização para assistência espiritual. Muita gente não admite isso porque nos meios espiritualistas em geral demonizaram a dança pela dança ser algo uhum. sensual e muita gente não admite sensualidade na espiritualidade. Só que a sensualidade faz parte do ser humano. Ela não é boa ou ruim. Boa ou ruim é a forma que a gente lida uhum. é, é com isso, mas é humana. Então demonizaram a dança como algo ali que não seria espiritual. Pelo contrário a dança num sentido espiritual você vai encontrar referências culturais antigas desde o velho Egito por exemplo na área do Oriente Médio Antigo na Índia a gente vai encontrar a dança entre os negros da África vamos encontrar a dança a, a, na umbanda aqui por exemplo no candomblé e é importante como expressão mas muita gente tentou travar a dança dizendo que não teria espiritualidade não tem danças altamente espiritualizadas Onde se faz assistência e mentores extrafísicos mesclam junto e daí vibram energia junto. E é. hoje também está muito em alta a dança circular, né? As danças, as pessoas se encontram, faz aquela roda linda, um uhum. resgate de, de danças ancestrais. E os sufis, da a dança surf lá, o giro é. do sufis, tem uhum. todo um contexto que não, não. dá para olhar e falar isso aí não tem não. espiritualidade. Não. Porque a pessoa olha qualquer tipo de dança e generaliza tudo. E a dança comum, ela não é boa ou ruim. A dança comum é só para gastar energia, escutar música, dançar com os amigos. Mas a dança, num contexto espiritual, ela tem seu lugar de ser. E muita gente, presa somente em determinados padrões, não consegue admitir isso. É, porque até os ciganos mesmo, né? Colocam dentro do espiritual né, a dança cigana, tem uma baita de uma conexão. O é Flamenco que também, é, né? tudo tem uma conexão. O Sim. próprio suf mesmo, né? Essa é uma ordem iniciática, né? Passa por, por várias coisas. O problema é que é, as pessoas elas elas confundem, né? Hoje em dia há uma depravação, né? Claro que já é um, mas uma é... degradação, como tem em qualquer área, Não. E até mesmo se a gente pegar essa degradação, ela existe nas religiões também. Quando alguém utiliza a religião para espalhar violência. E a gente tem exemplos históricos uhum. no Ocidente e no Oriente da degradação de um princípio espiritual elevado, degradado pelo ego do homem em nome da religião, seja oriental ou ocidental. A história está repleta de exemplos, nem é necessário citar isso, de tão óbvio que é. É verdade. E vamos lá, vamos ver se, se tem mais alguma uma pergunta aqui, né? Vamos ler. É... Você mandou aqui? Deixa eu ver aqui. É... Você está vendo que é a Michelle que manda nele, né, Feliz? alguma. Ela... ela mandou duas aqui. É... Ah, esse aqui é. Você mandou por foto para o né? Uma. O Guilherme Loureiro perguntou o seguinte: se existe algum mantra específico para a elevação da consciência para visitar o mundo quântico? Olha, é, é, mantras existem vários para isso. É que é claro que a pessoa tem que se ligar a alguma coisa. Por exemplo, se você pegar alguém que gosta do Krishna. Ele vai dizer que é o Harerama Hare Krishna. Uhum. Se você perguntar a um budista, ele vai falar o Mani Padme Hum. Então, isso é muito vago, muito genérico. Existem mantras que só de você sentir a vibração já eleva a, a sua consciência. Ele tem que descobrir, porque isso é mais individual. É ter, é, por temperamento e jeito, um mantra que um gostou, o outro pode não ter gostado tanto. Então ele tem que buscar observar, escutar, falar, pô, esse aí me tocou. Para mim, vários dos mantras me trazem essa elevação. E eu nem estou comentando aqui dos mantras feitos dentro. Dentro dos chakras, tem um bijamanta de yoga para cada chakra e tem os mantras que você pode usar é, é, para diversas finalidades. Por exemplo, eu peguei fora do corpo, em algumas ocasiões, com mentores, mantras para fazer dentro dos chakras para abrir mais o campo energético para uma eventual. Saída do corpo, mas fica complicado falar isso aqui, porque tá, teria que estar tá dentro de um contexto de estudos de saídas do corpo uhum. para poder mostrar esse tipo de coisa. Hoje a gente está falando no sentido mais geral. Geral, né? É, porque às vezes a pessoa tem que se aprofundar também. É, poder, tem, né? tem mantras que não dá para explicar em aberto, não é por, por, por esoterismo, não. Eles são complexos e tem que estar tá dentro do contexto certo. É, pra, não é chegar e ficar fazendo um mantra. Não, qual é o contexto? A que ele liga, qual é a tradução? tudo isso é importante. E às vezes tem práticas que exigem né, um tempo, né? Mantras são vários. Se você perguntar uhum. a alguém que gosta do Shiva, ele vai te falar, faça o uhum. Aí o outro que gosta de dança vai falar, faz o <laughs> né Aí o outro gosta de, de Vishnu, fala o Narayanaya. Quer dizer, é, vai variar. Agora, o mantra mais conhecido de todos é o Om. Pelo menos é aquele que permeia a maioria dos mantras, né? Então, esse talvez fosse o máximo, agora uma coisa que muita gente não gosta quando eu explico o som só se propaga pelo ar então fora da atmosfera da terra, no vácuo sideral não tem como o som se propagar, então alguém chega e me diz que o on está vibrando no universo inteiro isso não pode ser um som porque se fosse som não se propagaria sem o ar, então quando se fala do on, como é que o hindu te diria um som sem som um som <laughs> Psíquico, não um som material que viaje por ondas sonoras. Aí alguém fala assim, mas outro dia escutei alguém cantando um mantra on ou assistir no YouTube. O que, que você escutou não era o on, mas um conjunto de pessoas cantando um mantra que ninguém nunca ouviu o som, porque se fosse som, não se propagaria no espaço. Mas é a manifestação humana tentando emular essa vibração universal que não é som. E onde é que se escuta ela? Dentro do coração ou dentro dos chakras? Por isso os iogues já falavam dos sons psíquicos dos chakras, ou nadas dos chakras, ecoando dentro. O on é o principal. Não é lá em cima, não é lá embaixo, não é dentro ou fora. O on é tudo, mas não é um som como a gente entende som no plano físico. É uma vibração. Como é que eu vou fazer um paralelo? A canção das esferas, ou música das esferas do Pitágoras? não é música que se propaga por ondas sonoras pelo ar. Então é só para considerar. O mantra OM não é apenas um mantra, cara. Tem todo um contexto em volta, né? E quem buscar mexer com esse mantra não pode ser por condicionamento. Que a pessoa, às vezes, tem um, uma medalha com OM, um brinquinho, ela botou por uma coisa mística, não sabe o significado. Ah, me disseram que se eu cantar vai abrir caminho, mas ela não tem noção da, da grandiosidade de uma vibração interpenetrante a tudo, que não se escuta com os ouvidos, nem é falada pela boca. É aqui, estado de consciência de alma por isso que é importante quando a gente começa a estudar ainda, ainda mais com o Wagner é entender essa questão da, da essência né tudo tem que ter essência senão é, a gente vê aquela aquela pessoa com uma japamala ou com um terço anos alguém não só ganhou só que lá olha a roupa da fulana ali, como é que tá é, como é ela, que corre, a pessoa né? usa os mantras às vezes como muleta psicofísica dependendo daquilo O mantra não é para criar dependência é para ser libertário tipo o mantra me dá uma aquela vibração Alcançando aquela vibração, você transcende. Aí já não amanta nenhum e sim a consciência cósmica, cara, que é o que tá por trás de tudo. Isso aí. O Gabriel, lá lembra do Gabriel do outro estúdio, tá mandando um abraço aí. Ah, bom, garantindo. Um abraço para você também. <laughs> Deu um upgrade, né? Agora aqui, né? Tem uma esposa ao lado. <laughs> aqui agora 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 tem que obedecer mais, né? Do que lá. <laughs> Vamos lá, tocar o barco aí, é, vamos de, de mais um aí então, né? Então, vamos agora cantar a Nanã, que a gente pegou a Nanã e... A, a da Nanã seria ela, legal agora, isso. Né? Então agora é um, uma mistura de Tincuãs com um ponto de Nanã. Os Tincuãs, sabe que, é que a Crista tá, tá, que ela é fã e eu também sou, é uma banda que surgiu na Bahia, tem três descendentes de negros maravilhosos, um deles... Tá, tá encarnado até hoje, hum. é o Mateus Aleluia, que ah, tem um vocal sim, é. maravilhoso. E os Tinquans fizeram muito sucesso na década de 70, cantando cantos afro, e eles tinham uma harmonia vocal muito legal. Então, eles têm uma canção Pananã, tem uma que se chama Nas Águas de Manjá, ou lamento, da... lamento das Águas. É, é o nome. E os Tinquans, procurem quem gosta de canto afro, os Tinquans. Procura no YouTube. Eu tenho. Eu tenho um, uma hora de mostro um box é. com três CDs deles Uau. e um livro contando a história. Eu curti os Tinquans lá na década de 70, quando eu tinha 15 anos. Um vinilzão que eu comprei numa loja, eu gostando de Led Zeppelin, Yes, Queen, Pink Floyd, também gostava de Tinquans. Legal, vamos procurar aí, pessoal. Deve ser bem. Eu não conheço, mas eu vou procurar conhecer agora. Vamos lá. Fui chamada de cordeiro, mas não sou cordeiro não. Preferi ficar calada que falar e levar não. O meu silêncio é uma singela oração, a minha santa de fé. Meu cantar Vibram as forças que sustentam meu viver. Meu cantar é um apelo que eu faço a Nanaê. Sou de Nanã, eu ai, eu a, eu aê. É. Sou de Nanã, eu ai, eu a, eu aê. Sou de nanã, eu ai eu ai, eu aê de nanã, eu ai eu ai, eu aê. Eu olhei pro céu dia oxalá que me desse as estrelas para iluminar. Quando avistei um anjo que veio me dizer Sou de Nanã, eu ai, eu ai, eu ai Sou de Nanã, eu ai, eu ai, Sou de Nanã, eu ai, eu ai, Sou de Nanã, eu ai, eu ai, eu. Saluba, Bananã! Maravilhoso. Eu vou pegar esse box que eu tenho dos Tinquantes, vou te levar na quarta-feira. E aí, depois que você gostar e uhum. ouvir, aí você empresta para o Fael também, tá porque é, é coisa de alto nível. Oh, eu, eu quero sim, com certeza. O Márcio Arada está aqui, ó. um abraço, Márcio. Oh. É o Márcio aí, um abraço, Márcio. Uhum. Ele vai estar ele vai aqui também, né? 30. dia 30 ele vai vai fazer. Vamos. Inaugurar as participações do Márcio em podcast, é a primeira vez, né? Oh, é, isso aí, vai legal. falar sobre a espiritualidade, Dharma. Um grande abraço aí ao Márcio e a todos os companheiros aí de estudo, né? Os amigos de estudo que estão aqui, muitas pessoas do IPPB, Diego Rock, um grande abraço. Diego Rock está aqui também é, todas as quartas-feiras às 13 horas no On Hari Podcast junto com o Rodrigo Betim. Nós tivemos aí uma transmissão simultânea na última semana que <laughs> deu falha. Nós vamos passar para o dia 11 de novembro. Agora. Eu, amanhã eu vou estar tá fazendo o programa lá no Projeto Farol. E como eu vou viajar para os Estados Unidos, vou ter que deixar três programas gravados. E aí o Diego vai lá amanhã. Eu vou gravar uma entrevista com ele para passar daqui uns 15 dias lá no Projeto Farol. Ah, vai ser a estreia daí? Não, não, é, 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 é gravado. É, é, eu vou fazer gravado, porque vou fazer. eu vou estar tá viajando. E vai ser um programa sobre reiki. Que, que legal. É um, um mestre reikiano, né? E aí vamos estar tá falando do reiki de uma forma bem responsável, bem profunda. É, amanhã a gente vai gravar, vai passar daqui uns 15 dias. Ah, que bacana então. Vamos, tá no vamos projeto. Conferir. Vamos conferir, vai ser muito interessante isso daí. Vamos, vamos sim. <laughs> E aí, vamos. É a minha primeira vez também. Eu nunca vi é. essa primeira vez em podcast. Estamos ah, também. Também. Ah, estreando o pessoal aí, viu? É, olha, a gente tá, tá, tá em teste. É a primeira vez tem o pessoal teste. Põe aí no, no chat. Aí se quer que ela volte uma outra vez, eu... ah, olha. Olha, eu, eu vou falar para você. Eu já tô querendo que volte já antes de terminar o programa, viu? Tá, tá muito interessante. Eu dando um tour aí. Em vários comentários. Daqui a pouco a gente abre mais. Tem, tem muitos ah. comentários aqui no do Wagner. E do Filhos do Todo, TV Consciência Próspera. A gente vai aqui, pessoal, aos poucos, <laughs> comentando aqui o que vocês perguntam, tá? Vamos Mais lá, então, vamos fazer um. é o Harerama Hare Krishna. Tá, vamos. É, esse mantra, pessoal, é, é o seguinte: na cosmogonia hindu, se divide Brahman, né, o Absoluto o Supremo, em três manifestações fenomênicas: Brahma, Vishnu e Shiva criação, preservação e transformação. Vishnu o preservador divino, o amor universal, bijamantra hari, o um mantra on namo narayana ya. Então, como ele tem o bijamantra hari, que é o amor universal ou poder de regeneração, todos os avatares ou manifestações de Vishnu em forma humana também são hari. E ao longo da história, o sétimo avatar foi o príncipe Rama, contado lá no Ramayana, e o oitavo foi Krishna. Como ambos são Vishnu manifestado, você fala Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Rama. Esse Hare é o poder de amor deles como avatares, manifestações de Vishnu, que é o amor universal. Daí esse Hare, tanto para Rama quanto para Krishna. E aqui eu estou explicando o um mantra em aberto, como ele vem desde a velha Índia e não alguma doutrina X ou Y que segue esse padrão. Eu estou falando do, do, do Maha Mantra. O grande mantra da tradição Vaishnava, né? ligada a Vishnu. Se eu perguntar qual é o maior mantra por Shivaísta, ele vai dizer que é Onamachivaiá. E se eu perguntar para um que gosta de Brahma, ele vai falar o On. Então, para gente que está numa visão aberta, tanto faz. Onamachivaiá, é, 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 Onamu Narayanaya. Agora, o Rarema Hare Rama Hare Krishna se tornou muito popular. Evocação uhum. dos avatares mais populares de Vishnu, Rama e Krishna. Que é o poder de amor e regeneração, na palavra Hari. E por falar em Rama, ele tava querendo tocar ali. O... Tava no tambor da... é, foi falar Rama. Aliás, o nome dele era é Rama, né? É, é ele, foi por isso, é bom, ele falou então, que achei né? que era com ele. Sou... Agora é com você. É isso aí, é. vamos lá. <laughs> Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Rama Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Maravilha! Muito bom, muito bom. É de uma magnitude assim gigantesca, né? A gente estava falando sobre Krishna, sobre é, outros seres que estiveram aqui. E às vezes a gente coloca um corte e as pessoas falam assim: "Não, mas você não pode comparar é, Krishna com Jesus". As pessoas elas têm no Brasil, né, lógico, talvez em outros países que tem a predominância cristã, eles ficam um pouco ah, vamos dizer, mexidos quando a gente fala sobre referências, né, de não, outros e lugares. Não, é só isso não, se você pegar um hindu radical, ele vai ficar também falando a mesma coisa, porque isso vai competir uhum. Krishna com Jesus. Isso depende do devoto. O fanatismo não tem raça nem cultura. É problema da mente da pessoa. Ela não consegue entender o divino manifestado em tudo. Tem que ser só do jeito da cultura dela. Então é, não existe um ranking em que, tipo aqui, o Campeonato Brasileiro, série A, Série B e Série C. Tipo, mestre série A, Mestre Série B, série C. Uma vez um cara me perguntou numa palestra quem era mais avançado. Ele citou Buda Jesus, Cristo e Saint Germain. Não, Buda Jesus. Christiane e Saint Germain, ele queria saber qual dos quatro era mais avançado. Eu falei, não tenho a menor ideia, cara, não vou ficar fazendo ranking de mestres, que besteira, minha mente está aberta para a luz, como um todo. Mas quem que você acha? Eu falei, cara, eu não tenho a menor ideia, Eu só sei que qualquer um deles é melhor que eu e você, e isso liquida a fatura. É. É a pessoa preocupada em ranqueamento de mestres no astral, hum. o mestre X é superior, eu não consigo entender isso, e nem esses grandes mestres, eles têm competição. Se pessoas aqui amigas colaboram junto, imagina a série de luz se vai ter competição, cara. É, o ideal cara assim, brigasse, é a luz, né? não interessa o nome, nenhum lugar, mas alguém preso, engaiolado, doutrinariamente, numa área só, vai condenar todo o resto e achar todo o resto série B, porque primeiro tem que ser o dela. Não dá, cara. Aí é um restringimento mental das pessoas. E é tão é. bonito a gente poder estudar tudo, né? E é. tem um mantra até que, é, que ele diz assim. Ele é uma mistura de tudo. Ele é assim... On shanti, salam aleikum, shalom asheb, paz, namastê. escrito <laughs> é é é um árabe hebraico hebraico. Aí é. Esse daí é Aliás, se, se todo mundo cantasse isso, não tinha guerra em lugar nenhum. É. Não tinha mesmo, principalmente essas religiosas. né é. Até o Wagner falou sobre isso. Eu lembrei sobre a teosofia. Né? O, quando eles... Idealizaram o Krishnamurti, né? O pessoal foi atrás tal. Trouxeram ele como como se ele fosse se ele a figura. Fosse um né? avatar, no, Uma avatar no, da nova, nova era. era. E aí podia até ser, mas ele não se colocou assim, Não, né? ele não era. Né? Ele, na verdade, a Anne Bess sentiu o Led Bitter e tentaram erguer ele como se fosse um o novo, um novo Maitreya, cara. Não. Foi um erro deles. E sendo que a Anne Bess sentiu o Led Bitter, eu adoro a literatura. Deles dentro da teosofia de vários temas, mas na questão do Krishnamurti foi um erro hum. histórico que tem que ser falado, né? E, e inclusive algumas pessoas muito legais se afastaram na época, como Rudolf Steiner, que foi fundar a antroposofia, e o Krishnamurti é, fundaram uma ordem para ele chamada Estrela do Oriente, cara. O um guru era um garoto, e aí quando ele se torna adulto e percebe a manipulação religiosa. Que estavam fazendo, ele larga tudo e se torna um dos maiores filósofos do planeta. Então, uhum. é, é, você divinizar um ser humano, seja ele quem for, é sempre um problema, cara. É legal você ver referências positivas nos outros, mas que você tenha seu jeito, cresça e utilize os bons exemplos de pessoas legais, mas do seu jeito, não fica espelhado é, em ninguém. É, mas vamos admitir que, vai, beleza, fosse, né? Eu acho que o jeito que eles fizeram foi como se fosse assim: não, aquela coisa estratosférica, deixasse que se fosse, fosse naturalmente aparecido ali, né? E, e as pessoas iam entender, né? E aí ele, ele, ele quebrou com isso quando ele se apresentou publicamente, né? É, isso foi numa reunião em Oman, na Holanda, quando ele dissolveu a Ordem da Estrela do Oriente. E o Led Beater, por vingança, disse que tinha visto um mago negro atrás dele, fazendo ele sair. É aquela velha história, né, Rafael? Você está dentro de um grupo cristão e você sai, foi o diabo que te tirou. Uhum. Você está num grupo espírita e sai, que às vezes não estava batendo mais as ideias, alguém vai dizer que o obsessor te tirou. Você está num grupo budista, foi o demônio do é que te tirou. Você está num grupo de ocultismo, foi o mago negro que te tirou. Está num grupo de conscienciologia, está desviado da programação. Todo mundo condena a pessoa que sai, taxa de dissidente isso ou aquilo, mas observa, essa pessoa está fazendo um trabalho legal, seja junto ou fora. Importante a qualidade do hum. trabalho, então o Christamuth estava com o mago negro, coisa nenhuma, saiu e saiu muito bem. Foi fazer o um lindo trabalho de esclarecimento dele. Hum. Agora o Led Bitter e Anne Bessend eram maravilhosos na, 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 nas pesquisas deles, mas nessa parte aí escorregaram bem feio. É que eu adoro que o trabalho dos dois, mas nessa parte é, eu gosto também o estudo, tudo, mas eu acho que essa quebra foi importante, porque é, vamos dizer assim. Muitos, muitos que vieram aqui, muitos seres humanos que vieram, fizeram uma quebra né, de paradigmas. O Krishnamurti, dentro do significado dele, fez uma quebra de paradigma ali, foi bem importante. Quem né? quiser pesquisar a história do Krishnamurti, bem legal, tem dois livros: Os Anos do Despertar, da Mary Lutyens. Esse livro saiu aqui no Brasil pela editora Pensamento, mas tem um bem grosso, mais completo, da Pupu Jayaká. Que conta a história do Cristamurti, os conflitos dele nessa época é muito interessante para quem quiser fazer pesquisa histórica sobre isso. É bom, até, até o Osho elogiou ele. Olha que é difícil o Osho elogiar alguém, então estava bem. Falou só que ele era muito Ele falava que trabalhava muito com a mente, né? Uhum. Mas, era mas fil... cada um tem, tem é. sua característica, não né? É. O, o jeito do Krishnamurti era esse. Era esse. Aí o Osho falava que ele trabalhava com o sentimento das pessoas e o Krishnamurti com a mente das pessoas. Ele falou, ele falou isso, mas foi é, para é, o Osho falar bem assim de alguém, né? Ele falava bem do, do Gurdjefe, né? Não, não sei se, se tinha outra pessoa que ele fazia referência, mas é algo estratosférico, né? Vamos lá então, Cris. Vamos para a próxima aí. Qual de vai ser, Cris? É... Tinha uma outra de um. Não, tinha outra de um ponto ponto. Era o canto da Nanã? Da Nanã já, já, já o fez o da Joaquim, Preta tem Velha. Tem... Qual que era do pai Joaquim? Ah, pai Joaquim. Cadê? Onde é que ele tá, não, Cris? Não tá aí. Tá não tá aí? Então, então, libera e faz o download aí para nós, cara. Pai Joaquim? Vai ter o pai Joaquim? Aí sim. Meu pai Joaquim, na Umbanda é curador. Vem pro terreiro abençoar nosso gongá. Oi, viva as almas, viva Deus, viva meu pai. Quem caminha com esse velho só balança, mas não cai. Oi, viva as almas, viva Deus, viva meu pai. Quem caminha com esse velho só balança, mas não cai. Meu pai, Joaquim, um bandeco. É Vem pro terreiro abençoar nosso conga. Oi, viva as almas, viva Deus, viva meu pai. Quem caminha com esse velho só balança, mas não cai. Oi, viva as almas, viva Deus, viva meu pai. Quem caminha com esse velho só balança, mas não cai. <laughs> É, salve Pai Joaquim! Ô, é, pai Joaquim ô, ô, Cris, Eu não vou prometer, não, mas eu vou aí escrever, mas daqui a alguns meses, quando uhum. a gente vier de novo, eu vou tentar fazer ou um canto ou um mantra ligado ao nome de Jesus. Uhum. Tá? Eu Legal. já tenho uma experiência que eu contei na internet muitas vezes, que é o Abum de Maia que é a primeira linha do Pai Nosso em Aramaico, né? Ó Pai Mãe de todos que está no céu. Uh, e aí, a próxima vez você vai cantar um de Jesus aqui. Eu vou cantar um pedacinho desse. Olha que vocês falaram, que sintonização. Estou lendo um comentário agora do Humberto, que ele colocou o Abum bachmaya. de Bashmaia. Coloca um aramaico aí, né? Aquela, Cara, que é ele falou isso aí: ah. abum, né? é, que fala. A -a. abum de Bashmaya. Abum de Bashmaya.

É bem conectivo A próxima né? vez eu canto ele inteiro, porque eu, eu não sei se eu sei de cor o resto. Vamos fazer um político daí. E a, a próxima vez eu vou. Legal, eu eu. Vamos, Vamos deixar isso aí. Ah, já que estamos nessa pegada. tem quer aí também, Cris? Tem, tem que Foi legal essa do pai Joaquim, porque. É, foi um dos primeiros guias que se apresentaram dentro do trabalho que eu realizo. Então, assim, tem um significado muito grande para mim essa linha, né? Eu sei que o Wagner também tem, tem um pai joaquim que sempre aparece, Ele né? Sempre aparece, sempre dá uma focinha. É uma linha muito especial, assim. Muito bonito. Eu vou fazer uma de manjar, então. Que legal. Ó, vai aqui. Né? Ei, vem cá, rapaz. Vem cá. Vem. Estão gostando? Estão gostando cá. dele? Oh, gostando. Tá Sensacional vendo que tem uma rosa aqui dentro? Olha que lindo esse tambor. <laughs> Vamos lá: então... Mãe d'água, rainha das ondas, sereia do mar. Mãe d'água, seu canto é bonito quando tem luar. Mãe d'água, rainha das ondas, sereia do mar. Mãe d'água, seu canto é bonito quando tem luar. Como é lindo o canto de manjar Que faz até o pescador chorar Quem escuta a mãe d'água cantar Vai com ela pro fundo do mar Rainha bonita, sereia do mar Rainha bonita, sereia do mar Como é lindo o canto de manjar que faz até o pescador chorar quem escuta a sereia cantar vai com ela pro fundo do mar vai com ela pro fundo do mar Ai, peraí, ela continua assim. Olha que bonito isso aqui, ó. Luar se fez um raio prateado, iluminando céu e as espumas do mar, lindo clarão A a mar, vejo mamãe Iemanjá, lá vem, lá vem, junto com suas sereias nos abençoar, rainha Iemanjá. Dona das águas, tu és mãe, oh Janaína, iluminai minhas profundas águas para eu decifrar mistérios do teu mar. Nesse teu mar de emoções, rainha vem iluminar. e é manjar, princípio gerador, amor fundamental, tão puro e maternal. E e é Vem confortar, ó Janaína, o doiá. A gente vai sair daqui flutuando. Hein? Oh, essa letra é do Léo Artese, né? Pesquisador Artese. xamânico também, muito bom aqui do Brasil. É, Léo é o Artese. Lindoso. Chama é. do, do universo interplanetário, Léo <laughs> Samuel falou pra gente trazê-lo aqui. Vamos Traz vai pra... o Léo aqui é. uma hora para falar do xamanismo. Vai ser muito interessante. É um pessoal que tá no TV Consciência Praça perguntando: cadê o Samuel? Mudou um pouco né, o cabelo aqui, né, pessoal? Que hoje é, hoje é outro, outro podcast, mas estamos é. transmitindo é. simultaneamente. Inclusive, o Samuel, nós conseguimos. Nós vamos colocar ele do lado de lá no dia 10 de novembro aí. Ele vai estar tá do lado de lá. Sendo entrevistado. Vai ser o entrevistado. Aí vai ser, vai ser legal. Vamos falar sobre tudo aí que ele, que ele tem trabalhado. Que legal. Bacana, o pessoal está comentando bastante aqui, ó, é, sobre é, mantras também da linha xamânica. Ah, existem vários né, também da linha xamânica, e eles variam de cultura para cultura. Você pega um mantra do um aborígene lá da Austrália, Vai ser diferente de um manta tupi-guarani ou manta de um indígena da América do Norte ou Central. E, e principalmente no xamanismo da América do Norte, tem muitos cantos de cura, como esse aqui que é a crista aqui, que é o nabi verra é. né? que é um canto de cura é, é nativo, cantado pelas xamãs mulheres pra cura hum. no sagrado feminino. Dentro de uma caverna. Né? Você consegue gosta, entender, né? isso aí? Uhum. O que? O que é isso? A, a minha escutava praticamente todos os dias lá em casa. Assim, é, e tá. tem, tem tantos outros mantras hum. xamânicos, né? todas as culturas têm, têm mantras chineses também. Agora, é claro que a palavra mantra ela vem do sânscrito, mas ela acabou pegando culturalmente para tudo. Então, cantos repetitivos ou vibrando egrégoras, o pessoal tende a chamar de mantra, já não importa mais se nem seja na velha Índia, juntou. Ah, ele subiu aqui, Cris? Me dá ele aqui, só ele vai bom, ficar aí. Não? Ele Fica caiu. aí, então. Virou, virou. Eu acho que ele não vai ficar aí, não. Dá ele aqui. Virou um nome universal, né? Virou, é. Me dá esse cara pra cá. O ah, bom é que ele... É uma coisa, Pô, né? O bom é que ele tá bem ativo, né? Isso é bom. Bom, porque ele tava doentinho, né? Agora ele tá voltando ao normal dele. Então, esse aqui é um canto que, que foi gravado dentro de uma caverna onde as mulheres entravam para fazer esses rituais de cura. E diz que nenhum homem, em muitos anos, nunca entrou né, nesse ritual, que era um lugar das mulheres fazerem mesmo esse, esse ponto Peraí, deu uma coisa aqui para a Deu, um, hum, deu um. hum. high <speaking in foreign language>

Uau, hein? Até o mantra deixou o Rama sossegadinho aí, ó. Tá prestando atenção, né, Rama? É, os, os animais, os pets, eles, eles sintonizam bem, né, com, com as músicas também, né, com, com a vibração. Ele nem escuta como a gente, mas eles captam vibrações vibração de outro jeito. Eles ficam sintonizados, né, tem a sensibilidade, <laughs> né. O Rama, no caso, tá bem lá em casa, né, escuta rock é, progressivo, tá mantas, e um monte de coisa. Vai ah, pro IPPB é também. Não é mimado, ah, não, Nossa, é não é só madinho. quero ficar com meu papo. Sou bem cuidado, né? Tem uma pergunta aqui que, tá, que a mim mandou, selecionou aqui, que é Os Gêmeos. Ele perguntou o seguinte: pergunte ao Wagner sobre a técnica de visualização de um sol acima do chakra coronário. É, e se essa técnica é boa para cura e concentração. É, é, essa é uma técnica que aparece em vários movimentos espirituais. Visualizar uma esfera de luz pulsante, viva. Todas as vezes que alguém mentalizar algo energético, energia movimento. Senão você só cria um recorte mental, uma forma mental parada, não. Uma esfera criada pela mente com um movimento energético grande, como um sol vivo. A pessoa fazendo isso, isso melhora a energia do chakra coronário e melhora a aura da cabeça. Aí ela pode imaginar a luz descendo por ela e saindo pelas mãos, saindo por algum chakra. É muito bom e você vai encontrar essa prática praticamente em todas as áreas Velho Egito, Velha China, Velha Índia. É, é a técnica da esfera de luz, ela é bem comum e, e é bem fácil de trabalhar com ela. Então, é, é uma técnica que conectou vários, vários povos também, né, ao longo da história. Olha, é porque ela é, é, a figura da esfera é meio recorrente. E luz é uma coisa, podia visualizar um triângulo luminoso, alguma outra coisa, mas uhum. é que a esfera é uma coisa meio que universal de você pensar em uma luz pulsando. Talvez até pela ideia de pensar que é como um sol né e até os até nas imagens dos santos né tem aquela, aquela esfera ao redor né que o pessoal tanto pinta em quadros né bom tem muitas perguntas aqui <laughs> é difícil de selecionar uma específica deixa deixou para o canal é, para outro canal lá que nós estamos em três né hoje então às vezes o pessoal fica um pouco chateado fala, não respondeu uma pergunta lá não respondeu uma pergunta aqui mas a gente vai vai olhando pessoal lembrando que nós estamos transmitindo simultaneamente na TV Consciência Próspera, no canal Filhos do Todo e no canal Wagner Borges. Lembrem de deixar o like onde quer que vocês estejam assistindo, de se inscrever no canal, de compartilhar com outras pessoas, para que outras pessoas recebam também esse conteúdo e possam ter a sintonização de hoje. Temos os Instagrams de, do Wagner e da, e da Cris passando na tela. Na descrição também tem um canal de cortes do Wagner, tem as redes sociais da, da Cris, para que vocês possam sintonizar também com os conteúdos. Todos esses, esses mantras, é, essas conexões, você tem eles em alguma playlist lá com, com grupo, tal aquele canal que você falou? Eu, eu não tenho, mas eu tenho um convite para fazer, porque Opa. eu tenho três grupos de canto. Quem quiser aprender a cantar, pode ser online, pode ser presencial. Tem o um grupo do, da Casa Passarinho que acontece às sextas-feiras às 19 horas. É híbrido. Quem mora em outra cidade a gente põe o, o, o Zoom lá e todo mundo se diverte também, é muito gostoso. É um grupo maravilhoso. Tem um grupo de terça-feira que, que são só as mulheres com os tambores, que é um grupo lindo, que se chama Bramari Nossa, são as abelhas. Que é que são, que legal, que é, e tem o, o, a Cia Coral Mauaca, que a gente dá aula juntas, eu mais as, as outras cantoras do Mauaca. A gente dá aula lá no estúdio Malaca nas terças-feiras também. Dois, dois, duas terças da semana é online, duas terças é presencial. Sempre tem um convidado especial, porque a gente trabalha lá no Malaca as músicas do mundo, então são módulos. O é, é, mês passado foi Ucrânia-Belarus, esse ano vai ser Espanha, mês que vem vai ser Turquia. Sempre tem um convidado especial. É muito lindo, quem se interessar, entre em contato comigo, que eu mando as informações, ou no site do Mauaca, para o grupo do Mauaca também, e é. aí eu faço esse convite, porque o canto, ele, ele é uma coisa muito maravilhosa, ninguém devia passar uma existência sem aprender um instrumento, nem cantar, porque <laughs> porque ele é transformador, é uma ferramenta né, de, de, de muita luz, conexão, transmuta, quantas vezes você chega um aluno lá que vai para... Ah, eu não ia vir hoje, eu estava mal e nossa, agora eu tô saindo contra energia tudo, então é muito perfeito, é, eu, eu gostei, eu gostei dessa pegada aí. Vamos até conversar para a gente adaptar o estúdio aí para mais produções musicais, né? Porque é, foi muito tá, tá sendo muito conectivo, né? Tudo toda essa amplitude. O pessoal que quiser, tiver interesse em todos esses assuntos que você falou, é através do Instagram é, pode ir ou qualquer um desses Instagrams que Instagram. a gente colocou. Chama lá e você consegue. Então, se quiser mandar o WhatsApp, eu posso também passar o WhatsApp. Encaixar o sei, pessoal lá. Né? Quer passar o WhatsApp? O WhatsApp é 11 999913036. 11 Rebete 9, aí, Cris, vai, ela vai por lá. 11 36. São quatro noves. <laughs> 493036. É. Aí né? me manda um Instagram que eu passo essa informação. Maravilha, daí o pessoal vai entrar em contato, o sim. Vai entrar em contato. E, então, a gente estava falando sobre é, essa questão do, da música, né estar presente em vários lugares, tal, mas, até mesmo a pessoa que às vezes tem algum problema auditivo, ela consegue sentir a vibração de algumas, de algumas músicas, né? o próprio piano, né? ou alguns outros instrumentos. Tem essa sensibilidade, eu acredito, pela vibração, né? Às vezes a pessoa está ali, o, é, sintonizada num propósito, né? E até a própria mantralização, né? Acho que a pessoa consegue ter dentro, dentro dela algum tipo de conexão. E às vezes as pessoas também falam sobre as técnicas de visualização, né? Que elas são, são técnicas que às vezes a pessoa não tem a, a, o visual, né? E a projeção astral de uma pessoa que não enxerga. Como que ela consegue projetar né, e ter alguma definição? Uma... O lance é que, a, a, para ver um objeto, você depende de fótons, partículas de luz, batendo no objeto e refletindo. Teus olhos captam os impulsos luminosos, você fala que está vendo. É o ato de ver. Quando você está fora do corpo, os olhos ficaram. Você não está vendo, como você está vendo aqui, a reflexão da luz. Você está vendo através de sentidos astrais e eu não posso nem usar a palavra ver nesse momento. Porque aqui você tem os cinco sentidos... Extrafisicamente você tem um sentido só para tudo, para percepção. O que acontece é que na hora que o deficiente visual retorna para o corpo, o cérebro dele vai tentar interpretar com a limitação do campo visual. E aí vai entrar em ação a imaginação. Porque um deficiente visual ele já leu, ele tem um braille, então ele tem ideia do mundo a partir da maneira dele de imaginar, e esse conteúdo que o cérebro vai usar para tentar interpretar. É bem, é bem peculiar, né? Só pessoa sendo mesmo para ela poder ter uma, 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 um parâmetro, né? Outro dia a gente estava no mercado. Tem um rapaz lá que ele, ele é deficiente auditivo, né? E a, a mim com a, a minha filhinha elas fazem a Libras lá, elas trabalham com Libras lá. A mim está ensinando para Helena, a Helena está pegando bem. E aí ela sempre conversa com esse rapaz. Eu falei, aí eu, falei, eu fiquei me imaginando como é que será que ele formula os questionamentos na cabeça. Deve ser por imagens, né? Imagens. Eu... Porque não tem a e gente. Tem, tem deficiente de visual também, Fael. É clarividente, cara. Ele não vê você, mas ele vê a tua aura, vê os mentores do lado. E, e aquilo vem na mente dele. Pelo chakra frontal. Pelo chácara frontal. Uma vez tem um, tinha um amigo que ele participava de uma, uma casa de umbanda que eu frequentava. E ele, paralelamente, participava de rituais xamânicos com ayahuasca. E ele nunca enxergou eles. Ele já veio com esse. Ele sabia que, que teria depois de um tempo ele ficou sabendo que ele, que ele tinha tido esse propósito de vir sem a, a visão, o pai dele também não tinha e a mãe dele também não tinha, os três, na mesma casa, né, por conta de questões anteriores. E ele falou que o mais próximo que ele conseguiu de entender o que era ver algo, alguma luz, alguma coisa, foi quando ele entrou num ritual xamânico que tinha a ayahuasca, né, que tirava a pessoa da ali da percepção convencional, né, expandia de alguma forma ali pelos princípios, ele falou que ali ele conseguiu ter a mínima noção que ele via alguma coisa. Talvez foi por conta do princípio ativo ali, né? Então ele falava que não tinha referência também. Que ele só ia pelo ouvido. Ó, o Rama falou ouvido. Vem, rapaz, vem cá, vem. Vem. A gente tá com quanto tempo de live aí? Ó? É, agora mesmo. nós estamos entrando em duas horas aí, ó. Tem mais algum parece que tem uma pergunta aqui um, um super chat do Roberto Zimbres muito obrigado aí Roberto pelo super chat e mandar um abraço aí também pelo Rodrigo Betim que falou que estamos aí com um encontro maravilhoso um abraço Rodrigo Betim que também está aqui com um podcast e eu vou ler a pergunta do Roberto que é a seguinte ó Wagner é mesmo tentando ter uma assiduidade nas suas práticas de luz Ainda aparece um amiguinho obsessor vez ou outra. Não tem milagre mesmo, né? Não tem, cara. E outra, é, é, às vezes é alguém ligado ao passado dele. A gente não sabe. E simplesmente, cara, durante a encarnação vai rolar. Nós estamos no plano físico. O mais que você trabalhe em luz, de vez em quando vem alguém para te espetar. E às vezes você tenta ajudar alguém, e se alguém tem uma entidade do lado, a entidade vem em cima de você. Faz parte. Transforma os assédios em assistência. É assim, e nenhum de nós está isento disso, faz parte. No meu caso, como eu trabalho exatamente com isso, cara, imagina, eu trabalho com público. Você imagina o outro lado da coisa, né? Como é levado fora do corpo para dar passo num monte de cara que tava grudado, é alguém que estava na palestra. A não tem a menor ideia disso. E eu não gosto de fazer online por causa disso, porque presencial eu faço desobsessão secreta. Enquanto estou dando a palestra, os mentores estão limpando tudo. Online não dá, não dá para fazer igual, não. Então, a, a, faz parte aí de vez em quando essa pinicação psíquica por parte de entidades e ele deve levar em conta o seguinte, vai melhorando. E se os caras tem mais ficar encostados, eles vão acabar melhorando junto. Ou sai fora ou melhora junto. É, tá até mesmo o que a gente está fazendo aqui, né? Se, se alguma entidade, por exemplo, está dentro de um, de um propósito de atrapalhar algo, ou está ali querendo azucrinar, tá sintonizada com esses mantras, ou das duas, uma, ou ele vai gostar e vai sutilizar, ou ele vai cair fora. Exato. Né? É, não tem então... como <laughs> o cara ficar fingindo alguma coisa, né? Vai trabalhando. Perfeito não vai dar nem para mim, nem para ninguém, muito menos para ele, ou para qualquer um. Mas faz o melhor que for possível, cara, porque aí, se o obsessor não melhorar, pelo menos ele melhora. <laughs> O Saulo até falou um negócio quando ele veio aqui a última vez. O Saulo tá difícil agora, viu? Tá com medicina, tá, tá né? Tá, um pouco tempo. Saulo. Com um pouco tempo. Ele falou que às vezes ele tá tá num processo de alguém obsediando ali, perturbando ele ao longo do dia. Beleza, né? Ele tá. tá... Daí ele fala o seguinte: depois no fim do dia, ele chama o obsessor e fala: Não, agora você vai ficar aqui, eu vou colocar umas músicas legais, vou fazer umas orações, vou fazer alguma coisa. Fica aqui agora pra você tá, tá junto comigo. Estava na hora que eu tava ali trabalhando, me.' Me atrapalhando, agora você vem aqui, eu vou te, vou te colocar alguma coisa para você ouvir também. Ai, Pode ótimo. ser, né? É uma bela de uma emanação. Tem mais algum mantra aí? alguma Bom, eu pensei, a gente vai finalizar, né? Então eu pensei em tocar uma, um canto xamânico aqui para a gente finalizar. Vamos? vamos Legal, lá, você vamos. que manda. Então, Mas antes de finalizar, tem algum recado que... De algum evento, algo que vai acontecer, daí a gente já finaliza com, com a música e a transmissão já, já é se encerra. Algum, algum evento, alguma outra coisa que vocês não mencionaram que vai ocorrer. Bom, eu queria falar dessas turmas de canto que eu amo, que são lindas. <laughs> e Wagner tem algum Eu tenho evento quase todo dia, é. cara. Eu vou domingo. estar indo agora, no dia 20, para os Estados Unidos eu vou fazer palestras em Orlando, depois vou lá para cima, New Jersey, em Nova York, depois Boston, vou ficar duas semanas fora lá, tem um, os grupos de brasileiros lá, tão ansiosos, eu vou é. estar levando palestras sobre mãos de luz, chakras, saídas do corpo, desobsessão, imortalidade da consciência e, e, e tantas outras coisas, né? Então, muita gente tá, já está lá no nosso site do IPPB, na capa do site, só clicar lá, tem o roteiro da, das palestras, dias e horários. Palestras gratuitas, em que algumas delas vai ter arrecadação de alimento para distribuição para comunidades carentes depois. Perfeito. É, eu vou fazer uma viagem também agora, em poucas semanas. Eu vou levar um espetáculo novo, novinho, novinho. Eu vou estrear na Turquia, num festival oh. de teatro lá em Bursa. E estou muito feliz. É um, um espetáculo que fala sobre. É sobre inclusão é a história de uma princesa que queria voar para conhecer o mundo mas ela, ela é uma princesa cadeirante ela vive na cadeira de rodas né é, inspirar, é uma inspiração e uma homenagem a, a uma amiga minha que eu amo muito que é Simone Julian e a filhinha dela Chico. é a TT então é a princesa TT e o nome do espetáculo é podemos voar sem asas <laughs> que eu é. sempre gosto também de de trabalhar esse tema da, de, de viagem astral nos espetáculos, né? Uh, vários dos meus espetáculos têm isso, pelo no mínimo uma cena de uma viagem astral, né? Maior nando, né? É, e aí eu preparei esse espetáculo novo, tô, tô aqui no, nos últimos preparativos para levar nessa viagem bonita. Aí. É Turquia, não? É, é. isso aí. Ah, o seu é novamente, né? Celular. Passo 11. 99991 nove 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 vai é pô, colocar na tela aí para o pessoal poder é ficar assistindo 9991 3036. 30, nove está tá, agora tá passando o número correto aí na tela do para quem quiser entrar em contato com a com a Cris Isso. Miguel e antes da gente encerrar aí né com, com essa apresentação final quero agradecer ao Wagner quero agradecer à Cris por vocês estarem aqui ao Wagner por ter permitido aí a conexão é, já quero mais uma participação foi fantástico acho que o público também Opa. demonstrou aqui nos comentários que se agradaram muito que foi muito conectivo é, essa hoje a sintonização do mantra com a explicação com o contexto Isso foi é foi perfeito foi um contexto histórico né uhum. espiritual e não tenho muito assim é, muita, muitas palavras para dizer o que eu senti, porque foi bem conectivo. Que nem eu falei, nós vamos embora flutuando aí é. <laughs> para casa. Satisfação imensa, as portas estão abertas sempre, para que nós tenhamos novos encontros. Tá certíssimo, Sim. pessoal? Compartilha, sintoniza, deixa o like, coloca para as pessoas que, que vocês querem ver bem. Temos o nosso canal de cortes também, Cortes Filhos do Todo Oficial. Eu, aqui na descrição tem um o canal de cortes oficial do Wagner também, e o grupo do WhatsApp para receber os conteúdos em primeira mão. As redes sociais da Cris Miguel também estão aqui. Certíssimo? Vamos encerrando agora com mais uma apresentação maravilhosa. Eu quero é. agradecer a mim, a vocês pelo convite de estar aqui, ao Raminha, a presença dos amigos queridos do IPPB, que eu amo tanto. E vamos lá. Esse é um canto silks e ele diz: minha mente é do bem, o meu coração está cheio, os nossos ancestrais vêm e dizem: cante, dance e não se esqueça jamais quem você é e de onde você veio. Matitambu i kanspewa ebi, matitambu i yampigidi, matitambu i ebi mampiwa o Ta -on -ta -ni ka hontani -hi -hi ka hitai, iwe me hitai Nanka ya ya muni he -e Nanka ya ya muni he waditse He ya, hey ya, hey ya hey ya, hey ya, he ya He ya, he ya, hey ya.